Olá pessoal, vou mostrar para vocês aqui o Cícero limpando o chão, que ele tá arrancando essas placas de piso velho, limpando com querosene, querosene ou thinner? Por enquanto eu usando querosene, você não gosta muito Nenhum, do cheiro do nenhum dos dois. faz mal você. Sim. E a gente pretende melhorar esse chão aqui, ainda não sabemos o que vamos fazer, se vamos pôr outro, ou se vamos só limpar e deixar esse piso original do carro. Fiz uma ferramenta aqui do meu jeito, tá vendo? Ó, como é que ficou prático. É, só acho ruim pra limpar a cola. É, a cola é terrível, mas a gente limpa. A gente consegue limpar assim. Pega thinner, limpa com thinner, devagarzinho. Tive que criar a ferramenta porque puxando direto ele quebra. É, né? Ele quebra. Ó, ali já tá coberta essa lateral aqui. Aí a gente pretende fazer uns acabamentos nessas emendas, porque essas madeiras a gente ocupou a que já tinha para não gastar muito. Compramos um pouco ali, a parte que não tá envernizada. Nós compramos, então ela é um pouco maior, então não deu, não casou Que uma veio as, como é que a fala de lá aqui? veio do Paraná, né, bem? A metragem é uma. Aqui, ó. Que E aqui é outro. essa reentrância aqui não casou, então tem que pôr alguma coisa aqui para tampar para ficar mais bonito. Agora, tirar essa cola aqui é a hora que tem que ter paciência. Rapa um pouco com essa ferramenta e depois passa. Não, eu coloco o produto e deixo ele agir, depois eu venho e tiro. Ah, é? Tem que ter paciência mexer com isso aqui. O problema é o cheiro do produto, né? Já tô querendo sair daqui. Eu Tudo aqui sei, tá coçando meu nariz. você não suporta. Mas eu vou tirando devagarzinho, que eu vou ter que tirar até lá no fundo, né, bem? Né? Tem que tirar até lá no fundo. Tá meio bagunçadinho no horário de trabalho, mas logo vai ficar bonito. Tem que procurar uma outra placa, um outro produto, não sei. Esse aqui eu não gostei, não. É, e se a gente comprar esse mesmo aí, que é, esse daí é por metro, pelo jeito, né? Ó, é inteiro. É, na verdade, Madalena, esse daí é o original do carro. Mas eu já vi colocar inteiro. Dá pra colocar. Tem que tirar a medida aí e comprar um outro e colocar. Aqui, pessoal, ó. Opa. Aqui, ó. Esses fios, eles estavam lá dentro. E eu percebi que não estava muito legal. Então tirei o banco fora. É, limpamos lá, a gente não Aí mostrou, aproveitamos, mas limpamos. Eu mostrei. mostrou? Uma parte eu mostrei. Eu limpei tudo. Aí trouxe os fios para cá agora, que tem fio de som e fio de bateria. Agora nós vamos puxar para cá para a gente poder fazer bem feito. E com poucos fios também. Vou tirar alguns fios fora. O som dele eu não vou deixar do jeito que estava, não, porque Muita coisa, né? é muito. Preciso de você, não. Tá bom, então. Certo? Gente, é o seguinte. Quando a gente começa a mexer naquilo que não era da gente, a gente começa a descobrir coisas que a gente até se surpreende. Olha o que eu descobri aqui, ó. Ó. Debaixo. Tá Olha. podre. Olha. Essa é a madeira original do carro. O que que eu tô pensando? A pia tava aqui, certo? E aí, eu tô pensando, não tô falando que é água que caiu da pia. Dá uma olhada nisso. É. Você. Ainda bem, isso eu fiquei muito feliz, ó. Não tem podre no carro, já falei um dia desse, tô falando novamente. Essa é a madeira original. Ó. Então eu vou ter que fazer o quê? Arrancar agora eu vou ter que arrancar mesmo aqui, ó. Vou tirar um pedaço que nem se tirou aqui, não. É, isso. Só que aqui foi apenas um teste. Eu vou fazer uma coisa mais feita, bem feita. Eu vou cortar ele numa linha reta. Vou É pegar mais mais ou menos. fácil para emendar, né? É isso. Vou pegar onde você tá mais ou menos aí, ó. Onde tá essa ferramentazinha que eu falei que eu improvisei. Vou trazer até aqui, ó. Ó. Até aqui, ó. Tá vendo? Numa linha reta. Aí a tábua eu já tenho. Uma tábua, inclusive, igual essa que tá embaixo. Aí eu vou
colocar e vou arrebitar, porque aqui é um arrebite, ó. Esse arrebite eu tenho. É lógico que eu não vou acertar o arrebite aqui, né? Isso aqui eu vou tirar fora, não vou conseguir acertar o mesmo furo. Mas eu vou fazer isso. Vou ter que ter paciência agora para tirar isso aqui, gente, ó. Descolar essa... Ela foi colada na madeira antiga, tem que ter essa paciência aí de Jó. Mas quando a gente quer mas fazer, será a gente que faz. Dá problema se deixar? Ah, é madeira velha, né, Bé? Acho que vai dar, sim. Olha lá, tá vendo? Ó. Nossa, tá bem podrinho, hein? É, ó. Nossa, e se for descobrir e tiver mais podre? Na madeira tem podre, não vai ter podre. Ainda bem que não vai ter podre na lata, mas na madeira vai. Não tem problema, não. Bé. A gente faz o que tem que fazer, faz bem feito, pronto. Tá vendo? É, certo, acho que era trocar a madeira inteira. É, se for preciso, a gente troca também. É uma placa de compensado naval. Eu acho que é compensado naval. Tá vendo? Não tá tão. Dá pra fazer bem feito. Se quiser fazer, faz, ó. Olha onde é que a água foi descendo bem, ó. É, me surpreendeu isso aqui agora, viu, gente? Eu não esperava por isso aqui, não. É, mais um gasto. Mais um gasto, é. O bom, que eu falei, tava falando, quem for comprar esse carro futuramente, vai comprar um carro bem ajeitado, né? Vamos ficar um bom tempo com ele, antes de pensar em vender. Olha lá, tá vendo? Ó, eu tava achando que era só esse pedaço aqui, ó. Eu já descobri que aqui também desceu água. Cícero, eu acho que era... É que você já serrou aqui, né? Mas aqui ela tá boa, ó. Tá, dá pra você serrar aqui, ó. Ó. Dá, ué. Reto. Não, mas aqui no fundo aqui, ó, tem que descobrir até onde que tá desse jeito. Deixa eu mostrar meu dedo aqui, ó. Reto. E lá reto também. Vou descobrir até onde que tá mais ou menos aí. Eu acho que em vai... vez de fazer isso que você tava pensando aqui, porque aqui no meio tá boa. Tá, tá mesmo. Bom, parece que é só nas beiradas, Cícero. Pra esse lado aí, não. Não? Não. Aí tá bom. Tá vendo aí, ó? Ó, aqui tá novinho. Tá. Podia arrancar isso tudo fora, né? Acho que se fosse gente arranca, ué. Melhor fazer bem feito do que depois ficar chateado porque não fez, né? Olha lá, lá até rasgou. Tava rasgado já. Ah, já? Tá. Eu percebi que aqui é o lugar do arrebite, velho. Descobri isso aqui, ó. Eles colocaram uma massinha aqui, mas aqui embaixo tem um arrebite. Olha lá. Ele tava rasgado já, tá vendo lá? Uhum. Quando nós compramos o carro, já tinha visto. Será que na Caetaxa vende isso? Acho que vende, né? Olha lá, só até ali tá podre. Aí nós passa um produto ali e tira. Entendeu? A gente tira isso daí fora e faz um serviço bem feitinho, bonitinho. Pronto, acabou o problema. Lá só tá preto ou não? Daqui pra lá, ó. Daqui, ó. Dá pra tirar e fazer um trabalho aqui, né? Aqui foi água também, ó. Eu acho que foi água de pia, Madalena. É. Acho que foi. Pode sim. Ser daqui do tambor, né, Cícero? Tava pode vazando, ser. Né? É. Então, dá pra você tirar reto lá, né? E reto aqui, ó. Em vez de tirar tudo isso. Vê o que faz, pode deixar. Isso não é problema, não. Então, o Cícero já serrou ali. Já limpou. Agora tá dando uma lixada. Como é que chama isso aí? Escova de aço pra tirar cola. Ah, eu quero cola. Tá ficando bonito, gente. E depois, o que vai fazer? Depois eu vou colocar a madeira, né? Uhum. Só que essa madeira eu vou dar um trato nela com verniz primeiro. E depois eu vou colocar ela aqui bem colocadinha. Eu vou calafetar essa... Quando ela encontrar aqui assim, ó. Eu vou calafetar ela aqui com PU. De fora a fora, para se porventura cair alguma água, ela descer pelo tapete e não vir aqui, entendeu? Entendi. Não ofender ela. Deu uma faltinha ainda ali, gente.
Tá limpando aquela parte da... Como que fala isso aí? Isso aqui é a madeira que ficou grudada, que, né? É, que grudou aqui. Como esse aqui é o tapete original, vou preservar ele. Vai dar um trabalho, mas vou preservar ele. Não custa nada, né? Melhorou. Vai devagarzinho, vai tirando. Vou tirar essa bateria daqui. Com paciência. Depois tem que tirar essa bateria daí, botar para carregar. Sim. Ó, eu achei que ia ser difícil. Ele tava tirando com aquela ferramenta ali, ó. Aí eu peguei o formão para ajudar ele. O formão tá sendo melhor, e, né? E formão, apesar de ser fininho, né? Devia ter pego maior, né, Cícero? Até mais, né? Tá indo bem, ó. É formão mesmo isso aí? É. Eu que dei de presente pra ele, gente. Um jogo de... Um jogo de formão. Trabalhar em madeira, né? É, tá trabalhando em madeira aí, ó. Fazendo arte. Aí quando tiver limpo aqui, eu mostro tudo limpinho. Pouco, né? Do... Essa terra que fica aqui debaixo, não é terra, né, Cí? Isso aí foi resto de madeira que foi grudando, né? Terra. Agora vai ter que limpar, passar um produto, passar um... Mas não vai sair tudo isso, né? Ah, mas também não vai precisar, não. Vamos limpar o que a gente conseguir, né? Conseguiu, massa, esse pedaço aí mesmo, vamos dar um jeito nele, ó. Ficou muito feio, já tava rasgado, na verdade. Tá rasgado, né? É, mas daí a gente tira esse pedaço fora. Aqui ainda tem, ó. Eu fui buscar o outro formão grande. Porque esse daqui foi rapidinho. Agora aqui, ó, tem essa parte aí no canto. A gente tira isso daí tudo. Vamos trabalhando aos pouquinhos e vamos terminando o trabalho. Vai ficando bom. Corta essa parte que não presta, né? Jogar fora. Certo? Certo. Então tá bom. Então o Cícero já serrou ali. Já limpou. Agora tá dando uma lixada. Como é que chama isso aí? Escova de aço pra tirar cola. Tá ficando bonito, gente. E depois, vai fazer? Depois eu vou colocar a madeira, né? Uhum. Só que essa madeira eu vou dar um trato nela com verniz primeiro. E depois eu vou colocar ela aqui bem colocadinha. Vou calafetar essa... Quando ela encontrar aqui assim, ó. Eu vou calafetar ela aqui com PU. De fora a fora, para se porventura cair alguma água, ela descer pelo tapete e não vir aqui, entendeu? Entendi. Não ofender ela. Olha aqui, pessoal, já colocou a tábua. Essa daqui. Cadê? Essa daqui. Até lá. Agora ele vai calafetar, né? Colocar outra tábua lá também pra calafetar. Mas eu acho que ele tá preparando já pra calafetar aqui, ó. Tá comendo uma saladinha agora que eu trouxe, né? Saladinha de fruta.
Afinal, manter a saúde. É, afinal tem que, não é só trabalhar, né? Tem que comer também. Uhum. Abelhinha, abelhinha. O que ela achou de doce aí? Eu. Eu? Uhum. Eu, né? Uhum. Ó, gente, tá ficando bom aqui, ó. Ele já pregou essa madeira aqui. Já passou um verniz com cola. Não, como é que chama isso aqui? É, verniz com cola. Pó de serra com cola. Tá indo. O trabalho tá devagarinho, mas tá indo. Olha o sapatinho dele, que bonito. Tá parecendo um jeca. Com aquela calça curta. Pessoal, o Cícero passou a plaina ali naquela parte que tá branca e agora ele tá passando a esmerilhadeira pra dar um acabamento melhor.